E aí nós vamos pegar aqui, eu peguei propositalmente, ninguém vai decorar isso, pelo amor de Deus, é o mapa dos Estados Unidos. Eu quero mostrar algumas coisas para vocês que às vezes você passa batido e não sabe. A primeira coisa, repare que até eu, cujos meus desenhos são conhecidos pelos meus alunos como os desenhos que rivalizam com os de Van Gogh e Salvador Dalí, de tão bons que são, eu conseguiria desenhar, por exemplo, o mapa de Wyoming. Olha que bacana, é um mapa lindo, colorado, Utah. Olha que bacana, pra você desenhar Kansas, né? Novo México, né? Não, Arizona não saberia fazer essas curvinhas. Então você pega Arkansas, olha bem os estados americanos, meu filho. Repare bem, por que que eles são retilíneos? É mais ou menos igual à África. Quando você fala que a África tem países retilíneos, os americanos também têm. Por quê? Porque eles seguem paralelos e meridianos. Paralelos, essas linhas aqui, ó, 40, né? Será que é linha 40 graus de latitude norte, 30 graus de latitude norte? Então, paralelos são as linhas que indicam latitude e meridianos as linhas que indicam longitude. Então, por isso que você tem esses estados praticamente retilíneos. Agora veja bem, aqui você quando você fala da. Aqui ó, megalópole de Boss, Wash ou Wash Boss. O que é uma megalópole? É um superurbano. Temos um vídeo mostrando isso, falando sobre as megalópoles no nosso canal. Então vai Washington, Baltimore, Filadélfia, Nova York, Boston. Então esta região aqui você encontra a região, não é, da megalópole de Boss, Wash, a megalópole de Chips, Chicago, Detroit, Pittsburgh, Milwaukee, essa região, outra megalópole aqui, e a megalópole de Sansan. San Diego, São Francisco, São Bernardo, Los Angeles. Então essa área aqui, ó, né, que pega toda essa área aqui da megalópole da Califórnia, não? A megalópole do Nordeste nessa região, a megalópole dos Grandes Lagos e a megalópole da Costa Sudoeste americana. Então, os estados americanos eles são retilíneos porque seguem os paralelos meridianos. Fica para você aí, né? Observar essa situação. Cola conosco, é nós, né? Aqui, você está vendo aqui uma coisa que talvez eu não tenha colocado. Aqui o Alasca, 49º estado, que estaria para cá, bem fora do mapa, é um encarte. E as ilhas do Havaí, que estão a oeste, que é considerado o 50º estado americano. Fica conosco aí, divulga se puder, é nós que estamos.